vou deixar que a gente peça dele. É o quê? Vou deixar o carro arrefecer já, que eu vou agora. Está? É fixe? Sim. Acho que a próxima vez que é meu pescoço. Está a ver o pescoço? Sim, sabes porquê? Porque eu pensei que é mais pesado que a minha cabeça. Sim. E como ando aqui a passear, é uma pescoço.